12h19, você que está do outro lado acompanhando o programa, vai fazer Enem. Dica de biologia da professora doutora Eliane Santos. Roda aí. Olá, pessoal. Hoje nós vamos falar sobre a biologia. A biologia, como todo mundo sabe, é a ciência da vida. Dentro do tema, nós vamos abordar a evolução das espécies, que são mudanças que ocorrem ao longo das gerações. E um dos processos é a seleção natural, que são adaptações aleatórias que as espécies sofrem ao longo das gerações. E se forem benéficas, permanecerão. Se não forem, a espécie será extinta. Um exemplo que nós temos são duas populações de insetos, uma marrom e a outra verde. Os pássaros, preferencialmente, irão atacar as espécies verdes, enquanto as marrons permanecerão e se reproduzirão em maior taxa. Ao passar das gerações, as espécies marrons continuarão sobrevivendo e as espécies verdes possivelmente irão ser extintas. Então, pessoal, essa foi a nossa dica de hoje. Oferecimento Uninorte. Conteúdo. Aston Cursos e Vestibulares. Apoio Livrarias Lira. 12h20, vamos lá trazer informações de trânsito para você que está aí do outro lado. Um motoqueiro ficou gravemente ferido em um acidente de trânsito no Distrito Industrial. A vítima estava voltando do trabalho quando colidiu em alta velocidade com uma carreta. O Valdir Adriano acompanhou tudo e traz os detalhes para a gente. De um lado, as marcas da colisão que ficaram no caminhão. Do outro, a motocicleta destruída da vítima. O acidente foi por volta das 9 da noite desta segunda-feira. José Pacheco da Silva trabalha em uma transportadora e estava a caminho de casa. De acordo com testemunhas, essa carreta dobrava aqui nessa rua do Distrito Industrial 2. Ao mesmo tempo, descia o motoqueiro a rua Hibisco em alta velocidade. Ele não teve tempo de frear e colidiu com o veículo. E entrando aqui, ele vinha de lá, ele pegou e bateu aí na ponta do cavalinho aí. Não sei como é que foi, não. Isso aí foi tão muito rápido, isso aí. O homem foi socorrido pelo SAMU e conduzido a um hospital da Zona Leste. Ele apresentava várias lesões na cabeça e tórax. O quadro clínico dele não foi divulgado. A gente também tentou hoje de manhã falar com a Secretaria Estadual de Saúde para saber o estado clínico desse motoqueiro ainda e também não nos foi informado até o início aqui da nossa edição, até o momento, né? E a gente espera que ele fique bem, que o motoqueiro se recupere. Olha só, a gente vai trazer para você uma outra informação. Na noite de ontem, o Conselho Tutelar resgatou uma criança de 2 anos por maus tratos no Morro da Liberdade. Segundo o conselheiro que foi até a residência da criança, foram os próprios moradores que denunciaram. A Mei Chapiama acompanhou tudo e é ela que traz os detalhes pra gente. Mei. Foi isso mesmo, Márcia, foram os próprios moradores que denunciaram essa mãe por maus tratos, se é que a gente pode chamar isso de mãe. Esta já seria a segunda denúncia feita aqui para os conselheiros tutelares aqui da Zona Sul. Era por volta de 8 horas da noite, quando eles receberam uma ligação de que essa mãe teria dado uma surra no filho de apenas 2 anos de idade. Eles imediatamente foram até o local, no bairro Morro da Liberdade, também na Zona Sul, e constataram as agressões. A criança apresentava marcas por todo o rosto. Os pais ficaram bastante alterados e os conselheiros tiveram que pedir reforço da segunda companhia interativa comunitária, que também esteve no local. Eles negaram e disseram que a criança teria caído da cama e se batido, mas de acordo com os moradores, a criança acordou pela manhã e teria feito xixi na cama e por causa disso teria levado uma surra da mãe. Nós conversamos com o conselheiro tutelar que recebeu a ligação e contou mais sobre esse caso. Nós identificamos diversos sintomas de maus tratos, né? Pelo qual levou a gente a fazer os procedimentos legais. Geralmente, né, nesses casos, eles sempre negam, né? Mas nós temos várias evidências que comprovam, né? Inclusive, nós tivemos uma audiência anteriormente, orientamos, advertimos, mas infelizmente, né, não obtivemos sucesso. O menino foi encaminhado para um abrigo na Compensa, na Zona Oeste da capital,
onde vai aguardar que a justiça decida o destino dela. Os pais foram notificados pela Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente e irão prestar depoimento nesta sexta-feira na delegacia para saber se eles vão responder em liberdade ou se terão aí alguma prisão preventiva. Márcia, mais detalhes a gente vai continuar informando durante a semana sobre esse caso aí. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Meixa Piama. É uma covardia, né? É uma covardia. Aí a gente pega uns pais desses aí, aí pega a mãe e o pai desses pais pra darem uma surra, pra ver se entende um pouco que dói. Apanhar dói. E não é numa criança de 2 anos que tem que se bater. Nenhum indivíduo tem que apanhar, nenhum cidadão tem que apanhar. Apesar dos antigos terem educado os filhos na base da surra, na base da peia, que eram pessoas que não dispunham das informações que hoje se tem. Hoje tem uma gama de estudiosos que entende a cabeça das pessoas, estuda a cabeça das pessoas e o comportamento do indivíduo, o comportamento do ser humano. E na maioria das vezes, as desobediências, todas essas ocorrências que acontecem com as crianças, são uma forma de responder à vida que os pais impõem aos seus filhos, à vida que os pais vivem. Quem é pai e mãe, cheio de defeitos, cheio de problemas, cheio de irritação, cheio de uma série de mazelas para bater numa criança, para dizer que a criança que está errada. Às vezes é o pai e a mãe que está morto de errado, vivo de errado, para não dizer morto, vivo de errado e fica batendo no filho. E como é que uma criança de 2 aninhos, são 2 anos, a criança de 2 anos vai ter controle para entender que não pode fazer xixi na cama? Põe uma fralda na criança, compra uma fralda descartável, tem fralda que às vezes é distribuída pelo próprio Estado. Pelo amor de Deus, faz um churrasco, economiza o dinheiro da cachaça para poder comprar a fralda da criança, até a criança ter entendimento para tirar o xixi da criança. E olha, muitas vezes as crianças urinam na cama por problemas psicológicos, porque o pai e a mãe não têm segurança, firmeza moral, caráter, por problemas emocionais. O diretor está me corrigindo e está certo. Por problemas emocionais, porque de repente é uma forma ali de chamar a atenção de carinho, de amor, que não tem em casa. Então o pai e a mãe têm que procurar informação para poder educar os filhos. E não é na base da surra que se educa mais. 12h26, vamos para o intervalo rapidinho com essas imagens. E sabendo que os vizinhos podem denunciar essas agressões, o que não presta da conta de todo mundo. Daqui a pouco a gente volta.